O mercado de transferências, o mercado da bola, ele é tipo a vida, né? Tem gente que acredita que você precisa ser mais agressivo para obter sucesso, tem gente que acredita que você precisa ser mais cauteloso para obter sucesso. Eu vou ser sincero que eu acho que tem que ser sempre equilibrado, né? Tanto na vida quanto no mercado da bola. Mas eu acho que o Atlético ele foi extremamente ousado nesse mercado da bola. Você pode não estar entendendo nada. Afinal, o Atlético pô, trouxe o Martinson, o Arriagada, o retorno do Jagé e do Zé Ivaldo, e ficou nisso, em um mercado que existia muita expectativa. Óbvio que o Atlético ele ainda pode olhar para o mercado e ir atrás de soluções para brechas claras ou até para potencializar algumas posições. Mas por enquanto é isso. E por que o Atlético foi ousado? Pensa comigo. Se eu sou um diretor de futebol, se eu sou um presidente de uma instituição. A última coisa que eu quero é entrar em zona de colisão com a torcida. Mesmo isso sendo até uma rotina no Atlético, já que o Petralha ele se coloca em vários momentos como um opositor da vontade da torcida, mas quando você se coloca nessa linha, nessa rota de colisão com a torcida, o que que acontece? Você entra num cenário que a torcida pode apontar o dedo e falar: "Eu avisei". A torcida do Atlético, se as coisas não derem certo até março, sei lá, ela vai chegar e vai apontar o dedo e falar: é óbvio que as coisas não estão dando certo O mercado da bola Que seria o, o, o momento do Atlético Contratar bons jogadores Reforçar a equipe Uma equipe que já estava dando sinais de Que precisava de certa melhora ele, Esse mercado Ele foi quase que ignorado Por parte do Atlético Olha o ponto de ousadia do clube Sabe? Então assim, tudo está alinhado ali Ao resultado Mais do que o desempenho Sabe? Se o Atlético ele começa o campeonato paranaense, porque a gente sabe que essa temporada a gente vai jogar o, o, o campeonato paranaense com o time principal. Se o Atlético começa o campeonato paranaense bem, o pessoal vai esquecer, vai falar que foi uma decisão acertada. Que o Atlético deveria realmente apostar na manutenção da base. Que o Atlético deveria realmente acreditar no elenco que já estava no clube. Mas se os resultados não vierem, vocês sabem que todo mundo vai cair em cima e falar. Ah, mas por que não contratou? Ah, mas por que não, não buscou um zagueiro? Ah, mas por que não buscou um lateral direito? E eu vou fazer uma previsão para vocês, que talvez seja uma previsão dura, talvez eu erre completamente, como pode acontecer em qualquer previsão, mas é realmente o que eu acredito assim, pelo conhecimento que eu tenho do jogo. O Atlético vai manter a base, e a gente vai começar a sentir efeito disso não nos primeiros meses. Eu acho que a gente vai começar a sentir efeito dessa manutenção de base depois. Óbvio, pode ganhar os jogos ali no Campeonato Paranaense, mas eu acho que ali ainda vai ser muito na base da, da qualidade técnica superior que claramente o Atlético tem em relação aos componentes, é, em relação aos oponentes do Campeonato Paranaense. Talvez quando começar a Libertadores, a gente já esteja num nível melhor. Porque, porque assim, se leva tempo, bicho. O futebol, ele pode até ser dos apressados, porque eu acho que o futebol brasileiro, ele realmente é um jogo que se tem muita pressa para que os resultados aconteçam. Mas os resultados, eles dependem de tempo. O entrosamento depende de tempo. A construção de uma equipe depende de tempo. Ah, Thiago, mas não teve 2022 inteiro? Teve 2022 inteiro. Mas a gente, de alguma maneira, mesmo dando sequência a um trabalho, é um recomeço. É um recomeço de temporada, é um recomeço de luta por objetivos, sabe? Eu acho que a gente já tá alguns passos na frente dos times que mudaram muito. Mas o recomeço de temporada, ele exige que você busque algumas outras prioridades nesse início. Talvez a prioridade nesse início de temporada seja a definição de um plano de jogo ou a capacitação maior física dessa equipe. Eu não sei. É por, isso que é, por isso que é um palpite meio que jogada aos ventos, né? jogada ao destino vamos ver o que, que acontece mas claramente o Atlético ele tá escolhendo um caminho que ele é arriscado bicho. ele é arriscado apesar de eu achar que é muito acertado tá? muita gente assim no Twitter nas redes sociais vem falando que o Atlético tá perdendo uma oportunidade de, de transformar o seu elenco no elenco top e na teoria realmente tá sabe, na teoria realmente tá o Atlético ele poderia ir para um caminho de, de contratações pontuais, mas que, de certa forma, agradasse a torcida e naturalmente somaria o clube, né? porque não adianta você fazer contratações só para a torcida, você também precisa fazer contratações que somem de alguma maneira dentro do campo. Então, achei esse equilíbrio e você estaria entrando na temporada de maneira muito mais tranquila. Eu sei que o Filipão ele busca trabalhar com um grupo mais enxuto, eu nunca fui técnico de futebol, mas eu acredito que passar uma ideia para 26, 27, 28 pessoas é muito mais fácil do que passar uma ideia para 35, 40. Então eu acho que é, que é um fator óbvio. Mas, assim, eu ainda sinto falta de alguém, sabe? Principalmente na zaga, mesmo. Principalmente na zaga, acho que a zaga do Atlético é um ponto que, que chama atenção ainda pela falta de companhia, alguém mais em, em um nível compatível ao Thiago Heleno Mas eu também entendo o, o ponto do Atlético dessa manutenção. Só que, assim, é uma decisão impopular, né? As decisões impopulares Elas têm um grande risco. As decisões impopulares, elas têm uma chance de dar certo, elas têm uma chance de dar errado, assim como as, as ações populares. Só que as ações impopulares, elas geram um frisson maior de cobrança. E é essa cobrança que pode gerar uma pressão muito grande ao longo da temporada, né? Como pode dar tudo certo. Como pode dar tudo certo. Mas esse risco dessa pressão grande, esse risco desse... Eu avisei, é é algo que eu não queria estar na pele da diretoria do Atlético. Poderia ser diferente. Se os caras agissem um pouquinho diferente, eles não teriam esse esse fantasma, podemos dizer assim. Por isso que eu acho que o mercado do Atlético é muito ousado. O, o mercado do Atlético não é um mercado de segurança, o mercado do Atlético não é um mercado de de cautela, o mercado do Atlético é ousadia pura. A gente tem que entender que às vezes o, o mínimo é ousadia. Porque o Atlético ele não tá fazendo o, o menos é mais. O Atlético está fazendo quase o nada. sabe Eu acho que esse que é o grande ponto. Se o Atlético tivesse três reforços ali de um nome maior, aí tudo bem. Aí a gente poderia estar tá falando que o Atlético está optando pelo menos é mais. Mas o Atlético está optando basicamente pelo nada. E o nada ele tem um preço, o nada tem uma cobrança, o nada tem uma maneira de ser visto ali como quase que uma omissão por parte da diretoria do Atlético pode não ser. Eu acredito que seja uma decisão. E Eu acho que, que de diversas maneiras é uma decisão que é válida, assim. Só que assim explica isso pro torcedor com raiva depois que o time dele perdeu. Então assim, tô curioso para ver como como vai ser o desenrolar dessa janela, velho. Eu tô curioso para ver como vai ser o desenrolar dessa janela. Alexandre Matos lá no Qatar, vendo o final de Copa do Mundo. Isso daqui a pouco vai, vai, vai ter um preço, bicho. Eu aposto nisso. Mas eu também acho que o Atlético, se tiver paciência, a gente vai ver um Atlético forte ao longo da temporada. Talvez não nos primeiros momentos, talvez um pouquinho mais à frente. Ali pela estreia da Libertadores. Escreve o que eu tô falando, depois vocês me cobrem.